Galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui na LAC Concursos. Eu sou o professor João Kleber e estarei ministrando a disciplina de Informática Básica para vocês. Bom, o que vamos ver no módulo de hoje, professor? Nós iremos falar sobre o conceito de Linux, né? E nós veremos sobre características, o que é, como é composto, o que seria distro e o que está mais se cobrando em concursos públicos, tá? Uma coisa que é interessante salientar. Hoje nós vivemos um momento de crise, né? Crise no país, crise mundial. E o que acontece? Economia de gasto, né, galera? Faz todo sentido, principalmente para órgão público. Por que eu estou falando isso para vocês? Porque muitas pessoas falam assim, puxa vida, professor, aula de Linux, ninguém merece, ninguém utiliza. Gente, é uma tendência de todos os órgãos já estar migrando do sistema Windows para o Linux. Aí eu me pergunto, por quê, professor? Simples. O sistema Windows, ele é o quê? Proprietário. Você tem que pagar para utilizar. Já o Linux não, ele é um software livre, você pode utilizar, estudar, e aí a gente vai ver essas características. Então é uma aula que sim, você precisa estar atento, porque já temos tribunais cobrando, já temos o próprio Banco do Brasil que já cobrou várias diversas vezes, temos também outros órgãos voltados para a parte de carreiras policiais. Então a gente tem que estar sim preparado, beleza? Então conto que vocês prestem muita atenção, porque o Linux, ele não é difícil, mas ele tem muitos detalhes, beleza? Então vamos lá. O Linux, gente, ele é um sistema operacional, assim como o Windows, né? Mas o que é um sistema operacional, professor João Kleber? Simples, gente. O sistema operacional, ele tem duas funções. Primeira função, ele faz o gerenciamento do computador. Gerencia o que, professor? Gerencia toda a parte de hardware e toda a parte de software. Então, todos os dispositivos, mouse, teclado, HD, memória RAM, fonte, enfim, tudo que for físico, ele gerencia. E tudo que é software, ele também gerencia. Mas e qual que é a outra função do sistema operacional, professor João Kleber? Simples. Ele faz a intermediação entre o homem e a máquina, tá? Então, o sistema operacional, né, ele faz a intermediação entre o homem e a máquina, além, né, de gerenciar toda a parte física e toda a parte lógica do computador. Então, o Linux faz isso. O Linux, ele, na verdade, né, se a gente for pegar no pé da letra, galera, no pé da letra mesmo, o Linux, ele não é um sistema operacional, ele é o kernel, né? O que é o kernel do Linux? É onde está centralizada todas as atividades do sistema operacional, né? Para quem não sabe, né, o Linux foi criado em 1991 pelo programador chamado Linus Torvalds, um finlandês, né? Inclusive até hoje ele trabalha nessas comunidades. E aí o que acontece? Ele criou um núcleo como se fosse uma base, uma estrutura, um molde, para de modo que qualquer pessoa possa pegar, melhorar essa base e criar seu próprio sistema operacional. Então fiquem atentos. O Linux em si, ele não é um sistema operacional, ele é o kernel, ele é o centro, ele é a base, né? Mas claro, alguns concursos eles não perguntam esse conceito, porque isso é mais técnico. Então, se um dia cair perguntando, né, se é verdadeiro ou falso, o Linux é um sistema operacional, se tiver na alternativa, ou se for verdadeiro ou falso, falar que ele é o kernel, tá correta essa resposta. Porque o Linux em si, ele não é um sistema operacional, ele é a estrutura. Vocês vão conseguir entender bem quando eu falar sobre distro, tá? Então, entendemos o seguinte, que o sistema operacional, ele tem que ter um kernel, né? Que é o caso do Linux. O Linux, ele é um kernel, ele é a central onde opera todas as atividades, né? E ele precisa de um interpretador de comandos. Por que ele precisa de um interpretador de comando? Gente, quem manda é o ser humano, quem obedece é a máquina, mas o ser humano, ele não entende linguagem binária, que a gente já viu nos módulos anteriores, que é o que o computador entende. Então, o que o sistema operacional faz? O que no caso o Linux faz? Ele converte a interface gráfica em linguagem que a máquina entende, processa, executa e retorna. Esse processo, essa tarefa, a todo santo momento. Então quer dizer, professor, que quando eu mando a informação, por exemplo, para abrir o Facebook, para abrir o site da LAC Concursos, é a interface gráfica, mas o computador não entende isso? Correto, galera. Então ele pega a informação via interface gráfica, converte para binário, executa essa informação, retorna em binário, o sistema operacional faz o processo inverso, pegar o binário e converter para a interface gráfica. Tudo isso, ó,
em tempo real. Beleza? Conseguiram entender o conceito? Então, primeira coisa, a partir do momento que você entende o que é o sistema operacional, a gente pode iniciar o Linux, né? Então, o sistema operacional, ele permite gerenciar todo o computador, né? O que é o computador, professor João Kleber? Toda a parte física e toda a parte lógica. Além disso, né, ele faz a interação entre o homem e o computador. A partir de como? A partir do Shell, que é o interpretador de comandos. Então, vimos o que é um sistema operacional, que é muito importante, né? É, já caiu uma prova também, já que nós estamos falando sobre sistema operacional, né? Que o sistema operacional, ele é um programa só. Ele não é um programa só, ele é uma coleção de programas. Eles são vários programas que juntam gerenciam o hardware. Então, fiquem atentos também a esse detalhe. E ele permite gerenciar o computador, a parte física e a parte lógica, e também faz a interação. Beleza? Agora sim, vamos entrar no nosso conceito de que seria Linux. Beleza? Professor João Kleber, quais são as características que eu devo saber do Linux para concurso público? Primeiro, nenhuma banca vai falar que Linux é um sistema operacional, tá? Por quê? Todo mundo já sabe, né, que ele não é um sistema operacional em si, né? Ele é a estrutura, ele é o kernel. Então, o que eu preciso saber, então, professor João Kleber? Você precisa saber que a licença dele é open source. Professor, o que é isso open source? Open source significa que você tem acesso ao código fonte, né, do seu sistema. De certa forma é o seguinte, imagine que você vai construir uma casa. Essa casa é composta por paredes e essas paredes são compostas por tijolos, correto? Então você tem acesso como é fabricado, como que é composto todos os tijolos da sua parede. É assim como você utiliza um sistema operacional que é open source. Além de você poder manuseá-lo, utilizá-lo, você pode verificar como ele foi construído, perfeito? Então, isso que seria open source. Primeira coisa e muito importante que cobram, open source. Beleza? Segunda coisa, ele é baseado na licença GPL GNU, tá? Quando o Linux Torvalds criou o kernel do Linux, ele baseou nesse tipo de licença. Professor, e o que eu preciso saber sobre esse tipo de licença? Você precisa saber que nós temos quatro princípios. Que princípios são esses, professor João Kleber? O Linux, né? O kernel do Linux, né? Ele pode ser executado, ele pode ser estudado, ele pode ser modificado e ele pode ser distribuído, diferentemente do Windows, porque o Windows ele é um software proprietário. Aí agora vocês entendem por que é importante estudar o módulo Linux. Eu sei que é algo novo para vocês. Normalmente as pessoas quando vê algo novo já ficam retraídas, né? Já falam o seguinte: ah, nunca caiu em concurso público, para que eu vou estudar? Não, gente. Esse tema é muito importante porque é a tendência. Por quê? Nós vivemos num país que está em crise. Nós sabemos que a situação econômica não é boa. Então, o que acontece? Tudo que for para diminuir custo vai ser implementado nos órgãos públicos, assim como empresas privadas e etc. Então, por exemplo, você fazer a mudança de um sistema operacional que é proprietário para um sistema que utiliza a licença GPL GNU é importante? É super importante. Por quê? Vamos supor uma situação bem hipotética, tá? Que aqui a versão do Windows, por exemplo, custe R$100, que não é esse valor, né? E aí você tenha, sei lá, 1 milhão, 2 milhões de computadores distribuídos em todos os órgãos do nosso país, desde que seja um órgão federal. Quanto que ele não vai economizar? Sendo que aqui é tudo gratuito. Não há necessidade de você pagar pela licença em si. Então, é algo importante? É algo muito importante. Outra coisa que eu também quero falar para vocês é o seguinte. Um software livre, open source, tá? Não necessariamente ele pode ser gratuito. Tá? Eu sei que o caso do Linux em si, você pode utilizá-lo, manuseá-lo, distribuí-lo, mas não necessariamente ele pode ser gratuito. Por exemplo, já aconteceu e perguntar o seguinte. Se você baixou na internet, né? Todo mundo sabe que baixar na internet, você está utilizando a sua estrutura, a sua infra, né? Que seria a sua internet, o seu computador. Então, você vai ter acesso ao sistema do Linux. Agora, se você solicita, por exemplo, via uma comunidade que você quer o CD do Linux ou o DVD do Linux, o que acontece? Isso gera custo. Por quê? Vai ter que gravar no CD, vai ter que fazer um processo de
de translado. Então, isso vai ser cobrado. Claro, isso são valores o quê? Bem irrisórios se comparado ao valor de licença do sistema operacional Windows. Mas podem sim sistemas open source cobrar. E essa cobrança seria o quê? Manutenção, suporte, entendeu? Coisas irrisórias. Não em si pelo valor atribuído ao uso do sistema. Perfeito? Então, entendemos aí que eu posso... executar, estudar, modificar e distribuir. Outra coisa importante do Linux, que ele também tem uma parte, né, que nós vimos sobre a questão de licenças de sistema, sobre copyleft. Por exemplo, você pegou o sistema, né, melhorou ele, certo? E aí você quer cobrar por essa melhoria. Não pode. Por quê? Esse tipo de licença copyleft, do jeito que você pegou, você tem que distribuir. Se você pegou gratuito, você tem que distribuir gratuito. Beleza? Então, isso são algumas tendências desses tipos de licença acoplado, claro, no copyleft. Beleza? Mas o que eu preciso saber para concurso público? Eu posso executar, eu posso estudar, eu posso modificar e eu posso distribuir, né? Tranquilamente, beleza? Vamos para o próximo slide, que seria o quê? A parte de sistemas de arquivo. Pessoal, isso é muito importante. O Windows trabalha com sistema de arquivos NFTS, tá? Para que você entenda sobre sistema de arquivos, que nós utilizamos agora nas versões mais atuais do sistema operacional Linux, né, do kernel do Linux, o sistema EST4. Nós já tivemos a extensão 2, 3, 4. Existem outros tipos também de extensão, mas foca no EST aqui, né, que você vai sair bem na prova. O que eu quero que vocês compreendam, tá? Que é interessante que eles sempre cobram, principalmente a banca CESP, né, FCC, FunRio, Carlos Chagas, é o seguinte. Imagine um carro. Né? Um carro tem um determinado motor. Vamos pegar um carro Corolla, por exemplo. Corolla da fabricante Toyota, né? Civic, fabricante Honda. O motor dos dois são iguais? Não, né, galera? Então, o que acontece? É a mesma coisa do que o sistema operacional Linux e Windows. O sistema de arquivo deles são diferentes. Nós sabemos que o Windows trabalha com NFTS, certo? Então, o que acontece? Os sistemas são diferentes, tem que ficar atento aí. Então, já caiu em prova, né? Temos que ficar atento que não é igual, né? Padrão Linux EST4, padrão Windows NFTS. Então, pense. Ah, como que eu vou decorar tanto termo técnico, professor João Kleber? Eu sei que é maçante, né? Principalmente para pessoas que não têm domínio da informática, mas você tem que estar preparado. Então, pense assim comigo. Faça analogia com o seu mundo, para que a aula não fique tão pesada. Então faça o seguinte: sistema de arquivo, o professor João Kleber falou que é que nem motor de carro. Cada tipo de carro tem o seu respectivo motor. Então, o motor Windows tem o NFTS, o motor Linux tem o EST4. Pronto, foi fácil, prático e rápido. Perfeito, galera? Então, agora vocês vão entender sobre o que eu estava falando para vocês, sobre que o Linux, ele é o kernel, tá? Ele não é um sistema operacional em si. Como assim, professor João Kleber? Isso aqui seria o centro, né? O que são distros, professor João Kleber? Sempre cai distro, não cai distribuições. Mas distro significa distribuições do Linux, né? Então quer dizer o seguinte, que o Mint, o kernel dele é o Linux? Sim. O Debian, o kernel dele é o Linux? Sim. O Ubuntu, o kernel dele é o Linux? Sim. O OpenSUSE, o kernel dele é o Linux? Sim, galera. Fedora, o kernel dele é o Linux? Sim. E aí eu coloquei aqui nas cores para brasileiro. Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho e com muito prazer, muita satisfação, eu estou aqui para apresentar para vocês a nossa isolada Informática LAC Concursos para o concurso da Polícia Federal 2018, cargo de agente, escrivão, cargo de agente, cargo de escrivão. Meus amigos, minhas amigas, vocês sabem, vocês já leram o edital e vocês viram o seguinte, que no edital, o bloco 2 é exclusividade à disciplina informática e cobrou aí bastante conteúdo de TI, banco de dados, né, e assim por diante. Claro, nós aqui da LAC Concursos, com o nosso grande mestre, nosso amigo, o professor Marcelo Leal, que é um dos melhores professores de informática do Brasil,
ele gravou com exclusividade aqui no Lago Concursos esse módulo. O módulo está sendo muito bem avaliado para os alunos e vários alunos do professor Marcelo Leal falou: olha, professor, monta para a gente uma isolada. Então, eu estou aqui para apresentar a nossa isolada para vocês, para te convidar a assistir o restante desta videoaula que você acabou de assistir e muito mais. Então, a isolada PF Informática 2018, tá? Como professor chave ou professor Marcelo Leal. Por isso mesmo, olha só, investimento apenas R$ 30,00, é isso mesmo, R$ 30,00, né? Você pode estar dividindo isso, R$ 30,00 ainda no nosso site, 90 dias de acesso, eu tenho certeza que você estará preparado para a disciplina PF Informática, um curso bastante enxuto, um curso top de linha da Lá Concurso. Bacana, meus amigos, então espero vocês aqui na Lá Concurso. Forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau.